Meus irmãos, beleza pura? Leandro aqui de novo na área, trazendo mais um vídeo para os irmãos. Já peço perdão para os irmãos aí por causa do cenário. Tá um pouquinho. A minha função aqui é dar uma organizada, essa aqui é a lojinha da minha esposa. Mas não é sobre isso que eu vim falar hoje, né? Vim falar aqui, os irmãos puderam ver no título, né? Trazer aí a carta de renúncia do nosso irmão Marcelo, lá dos Estados Unidos, a qual no dia de hoje, dia 3 de setembro de 2023, a gente ficou sabendo a qual ele renunciou lá nos Estados Unidos seu cargo de cooperador, né? É, a gente fica triste, né? Enquanto ele, esses dias atrás, eu trouxe aqui no canal, lá do canal do irmão William, né? William de Jesus, Estados Unidos. Deus abençoe, meu irmão. Tá? Então, dias atrás, trouxemos uma pregação maravilhosa, que muitos conhecem hoje como uma pregação cristocêntrica dentro da palavra, né? Sem muitos como eu posso dizer para os irmãos, sem muitas profecias, né? No caso assim, sem muito egocentrismo, sem ter o homem como centro da pregação, mas realmente Cristo exaltado, glorificado e abordado dentro da exortação da palavra. Uma pregação, no meu ponto de vista, glorioso, né? Gloriosa, e muitos irmãos até não gostaram. Beleza, irmãos? Mas, infelizmente, o irmão se sentiu aí de estar entregando o ministério, né? Que o Senhor abençoe, né, o servo de Deus, guarde ele, abençoe ele em tudo, ele e sua família toda. Vamos estar aqui orando pelo irmão e pedindo a Deus também que o Senhor traga mais servos de Deus, né? Com esse mesmo... disposição de estar aí pregando realmente o evangelho, né? Expondo a Jesus Cristo, confrontando aí os nossos pecados através da exposição da palavra, a qual, como o próprio irmão Marcelo disse na sua pregação, é a palavra de Deus. Beleza, irmãos? Então fica aí o áudio dele, né? A sua apresentação da sua carta de renúncia, e os irmãos, segue o vídeo aí. Beleza, irmãos? Deus abençoe aos irmãos, Deus abençoe o Marcelo, tá? Que o Senhor possa te guardar em tudo. Beleza? E os irmãos que gostaram do vídeo, né? Sei que não é um assunto muito agradável de se trazer, mas compartilha para mais irmãos aí. Beleza? Vamos passar para frente as informações. Se vemos nos próximos vídeos, segue o vídeo aí. Vai vendo. Queridos, eu vou encerrar o culto e eu vou pedir para que todos sentem que eu preciso passar a parte para mandar. Vocês têm paciência uns 10 minutinhos mais? Pode ser? Vou encerrar. Os irmãos, não toquem, por favor. Sentem. Ouçam com atenção. Depois os irmãos podem tocar uma mão. É encerramento? Fala. É, né? Vai acabar a caldura primeiro, né? Tá bem assim? Que a santa paz em Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a sua santa palavra e o seu poder, permaneça em nós. Paz. Amém. Irmãos, o que eu vou transmitir para vocês aqui, vocês podem ter certeza que, embaixo de muita oração, educados, esses dias agora, orando, a Deus e sua guia, entendendo a vontade de Deus. Eu confesso que não tinha planos, mas hoje pela tarde o Senhor me visitou de uma forma tão grande. Eu nem ia me convidar hoje, não iria me convidar hoje. Mas aí o Senhor me visitou, falou comigo, entendi a voz de Deus, redigi uma carta e eu vou ler para vocês. Não deu tempo nem para o computador, está escrito manuscrito. Eu gostaria que vocês colocassem atenção, compreendessem e respeitassem a minha decisão, a decisão da minha família. Amém, queridos? A santa paz de Deus. Queridos, venho por meio desta carta comunicar a todos vós a renúncia do Ministério de Cooperador do Ofício na CCUS-CCB, ministério este que exerci com alegria durante 15 anos. Eu agradeço a Deus de todo o meu coração, de toda a minha alma,
por ele ter regenerado e convertido a minha alma em Jesus Cristo, que é o único caminho, verdade e vida, conforme está escrito no Evangelho de Cristo, recortado por João, capítulo 14, verso 6. Compreendi pela infinita misericórdia de Deus que a salvação das nossas almas se dá somente mediante a fé em Jesus Cristo, pela sua graça maravilhosa. Graça esta que é favor de Deus, sem o nosso merecimento. Esse grande Deus entregou o seu Filho amado por amor de nossas almas, em um sacrifício vicário e imaculado. Jesus, que é aquele que não conheceu o pecado, se fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. Está escrito em 2 Coríntios, capítulo 5, verso 21. Este sacrifício perdoou os meus pecados, pagou as minhas dívidas e me deu o direito e privilégio de ser filho de Deus, enxertado na videira verdadeira, pois Cristo é a videira verdadeira, João capítulo 3. Não é, nunca foi e nunca será capacidade ou mérito meu, e sim graça, amor e misericórdia da parte de Deus. Isto é dom de Deus, para que nenhum homem se glorie, conforme está escrito na carta do apóstolo Paulo aos irmãos de Efésios, capítulo 2, versos 8 e 9. Esta fé em Jesus Cristo me dá a certeza desta salvação, cujo qual a mesma jamais eu poderia alcançar pelas minhas próprias obras, já que eu me encontrava morto e vendido no pecado e condenado a receber sobre mim a ira de Deus, conforme está escrito em Romanos, capítulo 3, do verso 9 em diante. Não há um justo sequer, não há ninguém que entenda, não há ninguém que busque a Deus. Todos se extraviaram, todos se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há um só. Todos pecaram, todos foram destituídos da glória de Deus. Mas agora, Romanos 3, verso 21 em diante, mas agora se manifestou sem lei a justiça de Deus e pela fé em Jesus Cristo. Agora somos salvos. Todos quantos creem neste sacrifício feito por Jesus Cristo e se arrependerem genuinamente dos seus pecados, têm o perdão de Deus e têm a vida eterna. Somos então justificados gratuitamente pela graça maravilhosa de Jesus Cristo, o nosso Senhor. Queridos, quero dizer perante Deus, em primeiro lugar, e perante todos vós, em ampla sinceridade de alma, que durante estes 18 anos, como membro da congregação nos Estados Unidos, das quais 15 anos me dediquei na pregação da Palavra de Deus, visitas, viagens e etc., e que principalmente nos últimos 3 anos procurei vos anunciar e ensinar o Evangelho de Jesus Cristo com mais clareza e propriedade, já que lendo as Escrituras com mais frequência e intensa busca, me vi na responsabilidade de vos anunciar a verdade. Eu tenho noção de que este meu proceder, esta minha atitude, causou um certo desconforto para com muitos dos nossos irmãos. Isto se dá ao fato de que o Evangelho entra em desacordo com as doutrinas e ensinamentos ministrados muitas vezes na CCUS e CCB. A minha decisão em renunciar ao cargo ministerial foi tomada juntamente com a minha família, debaixo de muitas orações e aflição também. Logo, não foi uma decisão tomada do dia para a noite. Houve muita busca, orações, meditação na Palavra de Deus. Eu acredito que a Bíblia é a Palavra de Deus, conforme está escrito em Timóteo, 2 Timóteo, capítulo 3, verso 16, e também em 2 Pedro, capítulo 1, verso 20 e 21. Também acredito que torna-se impossível conhecer este nosso grande Deus sem nós nos dedicarmos à profunda leitura e estudo das Escrituras, acompanhado de muitas orações e consagração. Eu agradeço a Deus e confesso com alegria que pude participar de muitos milagres na minha casa e também junto a esta querida irmandade. Eu atribuo estes milagres a Deus pela sua infinita misericórdia. Aqui vimos curas de câncer, multiplicações, conversões, entre outros. Este prédio da congregação é um exemplo destes milagres. Mas o maior milagre que Deus me concedeu depois de muitos anos de batizado foi
foi conseguir compreender a graça de Cristo e o real motivo da morte do nosso amado Mestre, no duro madeiro da cruz. Eu compreendi que as nossas vindas ao culto devem ser unicamente para adorar a Deus, pelo bem que recebi pela sua graça, e que eu não devo vir ao culto somente para buscar as bênçãos terrenais. Ou para consultar a Deus acerca do meu futuro. Isto, outras pessoas que não compreendem a graça de Jesus Cristo fazem também, ao visitar cartomantes, jogadores de búzios, adivinhos e etc. Compreendi que a graça de Jesus Cristo me basta, conforme o apóstolo Paulo escreveu na sua segunda carta aos Coríntios, capítulo 12, verso 8. Não devemos fazer barganhas com Deus, mas sim sermos gratos infinitamente. Este ambiente deve ser para adorar a Deus, aprender acerca das Sagradas Escrituras. Eu também quero dizer que não temos nada contra nenhum de vós, e que o motivo desta decisão não é e nunca foi nada pessoal. Todos os embates aqui travados foram no campo espiritual somente. O Evangelho de Cristo nos tira da zona de conforto, mostra as nossas impurezas internas e também as nossas imperfeições, e muitas vezes nos constrange diante de Deus. E deve ser exatamente assim. É assim que deve ser, pelo menos no meu entendimento. Quando eu, ser humano, sou constrangido e confrontado por causa do meu próprio pecado, eu devo me arrepender e me entregar a Cristo somente. Quando eu me coloco na condição de ser o centro de tudo, eu me equivoco e passo a exigir do Criador ao invés de ser grato. Logo, o centro da graça deve ser Cristo. Tudo é por Ele, tudo é para Ele, tudo depende dEle, toda a glória é somente a Ele, tudo é sobre Ele, quase nada é sobre Ele. Queridos, eu busquei dar o meu máximo para agradar a Deus, em primeiro lugar. Eu tenho a plena convicção que é impossível conseguir agradar a todos unanimemente. Mas Cristo também não conseguiu tal feito, porque eu consegui. Porém, eu sempre procurei fazer o que esteve ao meu alcance naquilo em que eu acredito. Hoje, eu deixo de exercer o cargo ministerial aqui nesta denominação, porém, deixo bem claro que tanto eu quanto a minha família estamos firmes na rocha que é Jesus Cristo, nosso Senhor. Nós queremos nos despedir de todos vós em paz com todos e em paz com Deus em primeiro lugar. Tudo em que acertamos perante vós, não foi, não é e nunca será mérito nosso. Tudo que nós nos equivocamos, rogamos vosso perdão em Cristo Jesus. Aos companheiros de ministério, rogamos por vossas orações e nas nossas também pediremos a Deus para que vos dê condições de anunciar o Evangelho que o apóstolo Paulo mencionou na carta aos Gálatas, no capítulo 1. Dizendo que se vos anunciar outro evangelho que não seja este evangelho, seja nada. Termino agradecendo a Deus mais uma vez, e não cessarei de ser grato a Ele pela sua infinita misericórdia. Agradeço também aos irmãos amigos que sempre nos ajudaram em sinceridade durante esta carreira ministerial. Aos que ainda não compreenderam o real motivo da morte de Cristo, eu também orarei por vós. E sinto muito se não conseguirmos agradar como homem. Se o Evangelho de Cristo não nos constranger e não nos fazer arrepender-se diariamente, se Ele, o Evangelho de Cristo, não nos transformar diariamente, algo está errado conosco. Pois Cristo e o seu Evangelho nunca erra e jamais errará. Que a santa paz de Deus, o grato amor de Jesus Cristo, permaneça em nossos corações para sempre. Amém! Deus vos abençoe grandemente. Me perdoe de alguma coisa. E, como falei, isso não é uma decisão fácil de se tomar.
anos, né, com esta comunidade, mas tudo foi força de Deus, nada força nossa. E eu confesso para os irmãos que, a princípio, e meditando bastante, eu falei, vou escrever a carta, vou mandar para o ministério, que tem reunião semana que vem, e eu mando uma mensagem no grupo da Irmandade, e está tudo certo. Mas hoje o Senhor me constrangeu e falou, não, você entrou pela porta da frente, sai pela porta da frente. Pois não tenho nada de me envergonhar perante Deus e perante vós. Eu espero que os irmãos compreendam a nossa decisão. E sabemos que todos nós vamos ter que prestar contas diante do Senhor naquele dia, ninguém vai escapar. Talvez isso sirva para algo que nós nem esperamos. Se cabe um conselho, busquem o pão da vida, conforme Deus mandou na palavra. E também falo perante Deus e perante vós, se eu planejei pregar esta palavra de hoje, não. O Senhor trouxe, creio que foi um dos hinos, o Senhor me trouxe essa parte. E se ele tivesse mostrado também, também não tem problema nenhum. Porque muitas vezes o Senhor revelou a palavra, tomando banho, dirigindo o carro, e eu vim pregar e o Senhor fez obras. Mas não foi o caso de hoje, eu tenho que ser sincero. Então agradeço a todos vós. Deus os abençoe grandemente. Deus abençoe os irmãos. Ore a Deus por mim, pela minha casa, pela minha família. E saibam que nós não caímos da graça. Estamos firmes em Jesus Cristo. Deus os abençoe. Podemos nos despedir em paz. Que a santa paz de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, os seus conselhos, a sua palavra, o pão da vida, permaneça em nós para sempre. Amém.